E olha, a intervenção federal na segurança pública do estado do Rio de Janeiro completou um mês na semana passada. Nesta segunda-feira, o comando da operação esteve reunido na capital carioca com parlamentares da comissão externa e técnicos da Câmara para fazer um balanço das ações. A repórter Verônica Honório acompanhou o encontro. A reunião com o interventor federal General Braga Neto foi realizada no Centro Integrado de Comando e Controle do Rio de Janeiro. Ele reforçou que o objetivo da intervenção é recuperar a capacidade diretiva dos órgãos de segurança e diminuir a criminalidade no estado. A iniciativa do encontro foi do Observatório Legislativo, formado por técnicos da Câmara e da comissão externa criada este mês para acompanhar a intervenção. 17 dos 42 parlamentares dessa comissão estiveram presentes. Os parlamentares afirmaram que a maior preocupação é com relação ao planejamento orçamentário da intervenção. Eles disseram que, mesmo com o anúncio do governo federal de destinar cerca de R$ 1 bilhão para as ações, ainda vai ser preciso mais recursos, pois a estimativa de gastos é de pelo menos R$ 3 bilhões. Por enquanto, não há um fato, um número ainda concreto que foi apresentado. Há sim algumas necessidades que foram apresentadas do ponto de vista de passivo. Nós estamos em torno de 1 bilhão e 600 milhões de passivo aqui no estado do Rio de Janeiro. É 1 bilhão e meio de ações futuras, de investimentos futuros, ou seja, essa nós já estamos aí com 3 bi e 100. E na discussão de pessoal, também de passivo na área de pessoal, nós tivemos a informação que existe um passivo na área de Polícia Militar em torno de R$ 700 milhões. Passado praticamente um mês, 30 dias da intervenção, não há qualquer informação oficial por parte do gabinete de intervenção sobre o orçamento disponível da Secretaria de Segurança do Estado. Os 8 bilhões e 200, que são os dados que constam na transparência, ainda não foram repassados oficialmente para o gabinete de intervenção, ou seja, há uma estimativa de 3 bilhões e 100. O Rio tem um gasto importante na área de segurança e, comparado a outros estados, é um gasto significativo que precisa ser melhor alocado. No encontro, os parlamentares também cobraram celeridade nas investigações do assassinato da vereadora Marielle Franco, do PSOL. Uma comissão externa da Câmara também foi criada para acompanhar o caso. Além disso, apresentamos aqui o balanço crítico com propostas objetivas que o PSOL tem em relação à intervenção e propostas alternativas que nós consideramos importantes. E nisso, a última declaração de Marielle, através de um artigo escrito para um jornal, falava da necessidade de investimento em áreas fundamentais como saúde e educação. Apresentamos e deixamos também com o gabinete a solicitação de avaliação de uma matéria que foi encaminhada pela bancada para que tramite no Congresso Nacional, que fala de investimentos sociais e estruturais para áreas que têm altos índices de violência. Tudo isso foi devidamente registrado e apresentado como material para o gabinete.